Você tem dor na ATM, que é a articulação temporomandibular, tem dificuldade em abrir ou fechar a boca? Saiba que existe um tratamento para isso, onde eu posso te devolver uma qualidade de vida, te proporcionar uma alimentação saudável e sem desconforto. Olha esse vídeo, uma melhora com o meu tratamento em um mês. No início do tratamento, vemos a dificuldade da paciente em abrir a boca e o grande desvio comparado à conclusão do tratamento, que faz uma abertura bucal bem leve. E olha só, nessa última abertura ela fecha até o olho de tanta dor que possui.